diferente. Mais um final de semana aqui em Aparecida. O povo voltou, os restaurantes, bares, todos cheios, hotéis, bastante gente. Esse final de semana em Aparecida. Olha para vocês verem. Tudo cheio, tudo lotado. Então galera, se inscreve no canal aí, ajude a gente aí, gente, ajude o baiano, tadinho do baiano, se inscrever no canal, seja da baiano, toca o sininho, dá um like, pode fazer seus comentários aí, galera. A razão do nosso vídeo é a Nossa Senhora. E a razão do povo também vir visitar Aparecida é a Nossa Senhora. É por ela que vocês vêm aqui, não é verdade? Então, inscreva no canal, toca o sininho, dá um like. Se eu estou dizendo a verdade, é por causa de Nossa Senhora Aparecida que vocês vêm aqui visitar a cidade, vêm visitar a Feira Livre, beleza? Vem passear em Aparecida, é por causa de Nossa Senhora. Quantas vezes quiser, aí galera, vamos despedir. Tchau pra vocês. Até o próximo vídeo, se vocês quiserem. Venha Aparecida, não deixe de estar Aparecida. Venha Aparecida, gente. Tchau.